cidade unida. Tem samba no pé, salve Santa. Vambora, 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 vambora. Eu vim de lá, vamos lá, gente. Do chão rachado, do velho Chico Barulhento Maracu. Sou do Nordeste, da Praga Veste. Nesse chachado, levanto poeira. Minha raiz é de canga. Eu sou bonita, eu sou bonita, eu sou a comunidade. Mulher de verdade, sou eu mesmo assim. No coração tem mulher no cangaço em todo lugar. Ela que escolhe onde quer estar. Você olha, tá eu já apaixonada por essa comissão de frente. Santa Marta, guerreira de fé. Tem mulher no cangaço em todo lugar. Ela que escolhe onde quer estar. Comissão de frente, corre nas veias a herança do sertão. O coreógrafo é o Plínio Costa. São 12 componentes. E o que é que representa? São 6 mulheres cangaceiras e 6 mulheres contemporâneas. Nesse contexto, elas trocam experiências e conhecimento. Enquanto as cangaceiras passam o símbolo de resistência, trazendo Maria Bonita e Dadá, as mulheres contemporâneas, com a arte da comunidade, todos ligados à mulher carioca. E é isso mesmo, as cangaceiras e as jovens de bonezinho, roupa justinha. E mais uma vez a gente vem engrandecendo o que estamos falando quase que a noite toda, né? Comissão de frente vem dançando o tempo todo. E quem nos vê com esse rosto de menina. Interessante essa conversa do contemporâneo com o tradicional, né? Que, na verdade, essa temática do Lampião e da Maria Bonita é uma temática que está em altíssimo lugar hoje nas discussões intelectuais e culturais, né? Até o Big Brother aí, já teve uma fala do Big Brother que entrou para a modinha aí, que é o Tenho Sangue de Maria Bonita nas Veias. Eu queria fazer uma observação. Eu tive a honra de conhecer a filha de Lampião e Maria Bonita na quadra da Imperatriz. E ela é uma pessoa que quase não fala, extremamente humilde, e me disse que tem muita vergonha quando perguntam a ela se ela é filha de Maria Bonita e de Lampião. E eu tenho até uma foto com ela que eu botei no dia que a Imperatriz foi campeã, e eu fiquei pensando, como é que pode, gente, sair de Maria Bonita e Lampião uma pessoa assim? Acontece muito, né? Aconteceu. Tem alguma coisa errada ali na hora, assim? Não, o que trocou. Tem de errado, Luzia, o que tem de errado é a forma como a sociedade lida com essa história. Sim. De modo que a inibe até de ser quem ela é. Sim, ela é muito atacada. Ela sempre me diz, ela com as filhas. Tanto que ela ficou muito assim de desfilar. Você pode ver que, inclusive, no desfile ela vem calma, ela é aquilo ali. E ela falou pra mim que eu não imagino a discriminação que ela sofreu. Até pra botar as filhas na escola, não aceitavam. Olha, na nossa primeira escola, a Flor de Mina do Andaraí, havia lá um trecho que eu guardei no quarto setor, que dizia o seguinte: de tudo que eu sei,
Eu sou o que eu represento. E é o, não é bonito? Eu anotei aqui. É o caso da filha de Lampião. Ela acaba sendo o que ela representa. E o que ela representa pode ser toda a grandeza e valentia da história em si, como também pode ser a filha do demônio. Porque a sociedade demoniza mesmo. E você, não à toa, o Leandro colocou através do cordel exatamente esses questionamentos. Que e você imagina que num dia tinham vários repórteres para fazer matéria com ela. Eu estava com dor de cabeça e ela me chamou no canto para fazer uma coisa aqui que ia passar a minha dor de cabeça. Falei, não, estão esperando a senhora para a coletiva. Ela disse, eles esperam. Aí ela teve uma filha mais velha, que essa já puxou a avó. Inclusive flamenguista, e inclusive foi com o André Siciliano pro Maracanã ver o Flamengo. Tem essa foto. Mas ela carrega com ela até hoje, assim, ela não fala muito sobre isso. Porque a julgam pelo pai e pela mãe, não por ela, não pelo que ela é. Vocês acabaram de descrever a principal intenção da comissão de frente. Quando vem a contemporaneidade e o seu passado, seu resgate, a sua bagagem, a sua característica. As baianas representam o sol do sertão. São 40 componentes. São as baianas da Mocidade Unida, que mesmo com o tradicional girar dessas mulheres, em nossos corações principalmente, que marca a fantasia são esses colares. Olha, Paulo, nos tons do raio de sol, feitos com mais de 6 mil embalagens de ovos. Os colares são feitos com embalagens de ovos. Que fantástico! Bem legal! A carnavalesca, ela é muito criativa. É tudo aproveitado e ela faz milagre. A tradicional frase de tirar da cabeça aquilo que a gente não tem no bolso. Sim, e acertadamente a harmonia, direção de harmonia e evolução, coloca as baianas atrás do casal de Mestre Sala e Porta-Bandeira, o que facilita muito, porque quando saírem os dois quesitos, que é a comissão de frente, bateria e Mestre Sala e Porta-Bandeira, sai também as baianas que vão devagar e aí a escola pode evoluir melhor. Sem nenhuma preocupação. Perfeito. A gente consegue identificar logo quando quem faz a concepção dos carros e fantasias tem uma formação específica. A limpeza das esculturas, a palheta de cores. Você vê, e apesar de ser um carro com várias esculturas, ele não está com um visual poluído. Ele está bem visível, está permitindo que a gente entenda. Tem uma compreensão logo de primeira. Olha, a Tânia Alves vem com Maria Bonita nesse carro. Eu já ia perguntar isso. Nesse carro. Tânia Alves foi a primeira Maria Bonita numa minissérie da Globo. Primeira atriz a viver Maria Bonita numa minissérie da Globo. E o mesmo figurino da comissão de frente. Olha que lindo. E ela é uma Maria Bonita, né, gente? O que é a trilha tema da série da Globo, né? Sobre... Na voz, perfeito. Da Amelinha, gente, é de chorar. Essa onda de Lampião e Maria Bonita tá tão grande que estão preparando uma série que vai estrear agora no final do ano na Netflix. Vai ter uma outra pela Prime, Amazon Prime. Tem já uma no Globoplay. E estão em fase de finalização de um filme também sobre essa história. Fora o fato de que há uma novíssima geração de cordelistas apaixonados pela poesia de cordel e que vem produzindo, assim, muita coisa nova,
inspirada nessa cultura aí. Você sabe uma coisa que a filha dele me contou que me espantou muito? Foi o tempo e a dificuldade que ela teve de tirar a cabeça do pai da exposição. Nossa. Esse é o nosso país, né? Esse é o nosso país. Cheguei a me arrepiar agora, Luzia. Foi, quando ela me falou, aquilo me deixou bem... Dá uma... te dá uma... Parece que você vê o Brasil de uma outra forma. E aí eu te pergunto, é por isso que ela é assim? Eu te pergunto, claro. Ela não tem razão em ser assim? Você imagina você ir no museu e ver a cabeça do seu pai lá. É por isso que ela é inibida. Levou anos e levou muita luta. Olha esse início do desfile da, do Unidos Santa Marta. A comissão de frente, o primeiro casal de mestre-sala e porta-bandeiras, logo em seguida as baianas. O primeiro casal representa o Rio São Francisco. O mestre-sala é o Chanchelo e a porta-bandeira é a Érica Duarte. Não sei se vocês acham isso ou só eu. Escola, quando é da comunidade, parece que ela entra com mais garra. Os componentes parece que entram com mais garra ou mais alegria. Parece não, é verdade, porque é o chão da escola, né? Eles tomam aquilo pra si. Já as escolas que não têm esse chão, você vai lá porque pagou, você vai lá porque tem um amigo que te chamou. Sim. Agora ali eles estão vestindo, é defendendo seu território. Vendo arrasta pé, hoje é só alegria. Corre nas veias, a herança do sertão. Não se aveste não, Maria bonita. Eu vi a onça negra, cozinha por aqui. E quem nos vê? E quem nos vê com esse rosto de menina? Não imagina a nossa luta de mulher. Coisa linda esse samba, né? Eu não entendo de música para comentar, Luzia. Mas essa ele é todo misturado, né? Com sons diferentes. Toda mistura, o que está me impressionando é a bateria da forma que está levando. Você vê que a bateria, ela tem quatro passagens. Ela bota o chachado, ela bota o samba, aí ela volta para uma marcha, e aí ela faz a bateria e entra com o sambão de novo. Incrível isso. Só os grandes fazem isso. Só. Dani Alves evoluindo, parece muito feliz no carro. No velho Chico, para imenso mar azul, todo Nordeste, na Prada Peste, esse chachado levanta poeira, minha raiz é de cangaceira. Olha, tem que fazer um comentário, desculpa. Além de Tânia ser a Maria Bonita, na minha opinião, para sempre, ela também tá no formol, né? Porque a pessoa continua jovem, linda. Ela realmente, Maria Bonita, tomou aquele corpo ali e ficou. Olha pra isso. Eu acho ela dona de uma sensualidade. Também acho. Excessiva. Chega a ser um abuso. E assim, eu sempre gosto dela como atriz. Naquela cena que ela vai tirar a orelha, a frieza, a forma de fazer, o olhar, nem todo mundo consegue. E aproveitando a professora, que hoje já tive aulas aqui, tá? Eu vou dizer que tem uma outra coisa que me espanta também. Todo mundo sabe quem era Maria Bonita e quem era Lampião, né? Mas apesar disso, eles eram donos de uma fé absurda, né? Eles tinham muita fé. Fé. Eles eram religiosos mesmo. Além da vaidade e dotes para costuras. Também. Até costurar as pessoas, mas costuravam. Agora, se foi essa a intenção também da comissão de frente,
É que a gente nota a diferença, né? Quando você coloca todas juntas. Não só como era, mas também a diferença por região. Não, a ideia é exatamente essa, juntar seis cangaceiras com seis jovens contemporâneas do morro e mostrar o que uma tem em comum com a outra e suas diferenças. Todas convivendo juntas na mesma comunidade, ou no mesmo país, ou no mesmo planeta. Bem, eu já diria que uma coisa eu sei que elas devem ter em comum, né? Ninguém pode mexer com o lampião delas. Porque elas partem para dentro. Mas muito bem feito, muito bem feito. Tem um momento aí nessa movimentação da comissão de frente em que elas estão tão ensaiadinhas, uma em frente da outra, muito a bem. Contemporânea e a antiga, a tradicional, e que a impressão que dá é que são bonecas. Bonecas daquelas que lembram o mamulengo. E ao contrário de muitas outras, elas estão vindo evoluindo o tempo todo, né? Elas não pararam de dançar, hein? Não tem uma outra opção de pausa, repouso. E o primeiro casal de Mestre Sali Porta-Bandeiras agora evolui aqui em frente à nossa cabine da TV Alert, a TV do Povo. E a gente vai mostrar, vocês vão ver que o mestre Sala tá com um chapéu de cangaceiro, estilizado, claro. Figurino lindíssimo, por sinal. Muito lindo. E ela me lembrou Vilma Nascimento com essa peruca, né? Que só desfilava de peruca assim. Mas não vamos falar de peruca e Portela? É, né? Pessoal, posso mudar de ideia com relação àquela mais bela porta-bandeira que tinha passado? Gente, eu não estou podendo com tanta beleza. Eu já não sei mais qual é a mais bonita. Eu retiro tudo que eu falei daqui para trás. Eu, por isso que eu estou colocando tudo assim. É um grupo. Aquela vermelha de ontem foi uma coisa, aquela toda dourada. Essa, a lilás, que a gente viu também, maravilhosa. E essa agora. Eu só sei uma coisa, se eu botar uma roupa dessa, essas roupas lindas de musa... E a destaque de chão, a musa vem arrasando aqui. De porta-bandeira, acho que nunca mais a gente tira. Você estava falando da musa que estava arrasando, é isso? Ela vem de flor de mandacaru. E que mandacaru, muito bem feito. Eu acho que a gente tem que falar da Karila Matzenbacher, que é a carnavalesca, que a história dela é muito louca. Ela é arquiteta de formação, cenógrafa do Teatro Oficina em São Paulo, veio para o Rio, se encantou pelo trabalho com o carnaval, começou a trabalhar nas escolas de samba, não conseguiu ser a carnavalesca de nenhuma escola, até que chegou no Unidos no Santa Marta, mudou pro morro e tá ela aí. Karila tem futuro. Ela também é uma cangaceira. Ah, ela é. E essas cabeças, provavelmente de papel machê? Deve ser, né? Papel machê, sim. E ali tem tule ao fundo. Ah, vamos mostrar esse casal mirim de Mestre Sala e Porta-Bandeira. Muito lindo. Estão mostrando agora. Olha que casal lindíssimo de Mestre Sala e Porta-Bandeira mirim, devidamente credenciados, como manda o regulamento da Superliga. Eles vêm representando os festejos populares. Olha as fascistas. Não estão no seu vídeo, mas olha, fascistas lindas, muito bem fantasiadas. Que
do Chico, para imenso mar azul. Sou do Nordeste, da Brada Peste. Esse chachado levanta poeira. Minha raiz é de Cangaceira. Eu sou bonita, eu sou a comunidade. Mulher de verdade, sou mesmo assim, senhor. Eu não vou ter conceito pra botar o meu valor. Pela raça bela, onde eu sou alegria. Corri nas veias, pra herança do sertão. Não sabeste não, Maria. Sem contar essa ala com esses banners de protesto. Parem de matar as mulheres. Corri nas veias, pra herança do sertão. Não sabeste não, Maria bonita. Eu vi a onça negra, trouxe a Colômbia. E quem nos vê com esse rosto de menina? Não imagina nossa luta de mulher. No dia a dia, minha vida é meu cangaceiro. Nem o meu corpo deixar. Paulo Alcântara, mais um passista companheiro, é o segundo da intendente. Passista show. Eles estão voltando. Uma outra coisa que eu tenho percebido que está voltando no segmento de passista é o movimento de as mulheres chutarem a perna lá na frente e voltar. Que tinha se extinguido e está voltando também. Olha o passista show aí, ó, com o bandeiro, a gente falava, né? É o segundo que a gente vê hoje na Cifre da Intendência. Na mesma noite. Eu gostaria de ver ele girando o bandeiro assim, ó. Vamos ver se ele gira. Levanto poeira, minha raiz é de cangaceiro. Eu sou bonita, eu sou a comunidade. Consegue ver que ela está bem colorida, bastante animada, a verdadeira representação do Nordeste. Agora uma panorâmica dentro da bateria. É, esse passeio entre os naipes é animador, né? E eu gostei muito deles terem utilizado na letra do samba que a mulher pode estar onde ela quiser, no cangaço, na vida e aonde quiser. Perfeito. É, esse enredo é absolutamente feminista, graças a Deus. Graças a Deus. Vamos aproveitar, então, para lembrar aí a campanha que está vindo aí do governo do Estado, em parceria com outras instituições em defesa da mulher, que é a campanha do Se Ouvir um Não, Respeite a Decisão. Boa noite, cheguei. Não, vamos defender aqui, né? Vamos defender então, aqui. Então, deixa eu só complementar aqui. Deixa eu defender aqui, né? E que no dia 3 de março nós estaremos no Cristo Redentor, dentro dessa campanha, com 28 mulheres religiosas que fazem parte do Instituto Espo Religião, dizendo justamente isso.
Não, eu sou totalmente a favor. Mas e o homem? Você é um gentleman. Mas eu tô falando, mas e o homem? Mas eu acho que tinha que ter. Sou tinha sincero, que ter para um homem também, porque né? Porque eu sou mãe de dois homens. E eu sei o que eles sofrem. Eu sei, tá? E eu sei o que eu sofro. Bom, eu sei o que eu sofro. Eu fui desfilar ali. Quem mandou, eu passei no desfile, a mulher saiu da ala para bater a foto comigo. Quem mandou você vir de rei de bateria? É, aí já era. Quem mandou? Foi isso. Agora já era, agora já era. Agora. Mas se eu falar não, já era. Nesse momento, a gente está mostrando essa imagem aberta do primeiro casal de mestre sala e porta-bandeira evoluindo à frente da ala das baianas, com a apresentação da comissão de frente, tudo muito compacto, colorido, contando, ajudando a contar esse enredo da mocidade unida do Santa Marta. Cangaceiras, mulher de resistência e coragem, nem o cangaço assustou. Vou te dizer que não assusta nem as mulheres lá de Santa Marta também, não. Outra coisa que eles usaram muito e eu gostei demais foi essa juta ou tecidos com essa cor de juta. Gostei muito, achei que deu um belo visual. Que gracinha esse casal aqui. Também é um casal juvenil? Sim, e já é o terceiro casal. E você sabe por que muitos casais, né? Então, qualquer acidente que venha acontecer com o primeiro, o outro automaticamente vem para substituir. Então pergunta ao Cabeção, se a escola tem investimento, Cabeção? Não, não tem muito investimento. Mas teve? Teve criatividade. Eu achei que teve criatividade. E também acho. A Carla do nome complicado, Matzenbacher, se não me falha, ela é a única carnavalesca mulher com desfile na Intendente Magalhães. Hoje aqui e ontem também. Né? Ela é a única. Ela é a única mulher. É a única mulher. Eu tô achando assim, você vê o material, ele tá bem utilizado. Ele não é um material caro, mas é um material que dá efeito. E aí, então a gente não vai se surpreender se daqui a pouco a gente vê que teve um convite para Carla. Com certeza, que ela fez um trabalho assim, a gente já observa o material, a gente sabe que não é um material caro, mas é um material que está dando um efeito, que está funcionando, né? Não está deixando a desejar. Está até muito bonito. E com certeza ela está realizando um sonho, porque era o que ela queria. Ela lutou muito para conseguir um espaço de carnavalesco. Ela não conseguia, no máximo, trabalhar em conjunto. Até que ela conseguiu, mudou para Santa Marta, com toda a formação de arquitetura dela. É cenógrafa do Teatro Oficina em São Paulo, largou tudo para fazer o carnaval. E agora você já vê aí no BT essa capelinha de pedidos que ela fez, ficou magnífico isso. O visual ficou muito bom. Tá vendo? Olha o protesto. Parem de matar nossos filhos. O homem perdeu na cabeça. Genial isso aí. Muito legal, muito legal. Arrancar a cabeça do homem. Literalmente. Ele tá carregando a cabeça. Você concorda que esse humor ajuda na contação de uma história? O quê? Humor. Claro que sim. Ainda que negro, né? Eu vou te falar uma coisa. Muitas escolas se perderam porque perderam o humor. Trouxeram a vara de marmelo para dentro da escola. Quando o componente não pode mais brincar, não pode, só pode cantar. Parece um quartel, um exército. Um quartel, tem que marchar. Tem que marchar. Porque nem o comentarista mais pode brincar também. Olha essa alegoria com essas rosas, com a Maria Bonita. Mas tá lindo isso. Olha o enredo sendo enredo aí, Mônica. Os estandartes que eu mais que se usa lá. A pesquisa dela foi muito boa, parabéns. Não deixe não, Maria Bonita, eu vi a onça.
e acho que a formação arquiteta, cenógrafa, alternativa, com muita vontade de chegar lá, né? Mas chegou, hein? Dá licença, cabeção. A mulher, quando quer, ela vai, né? Muito bem. Eu aqui com as minhas frases, Mônica, já separei aqui logo no resumo do enredo que nós recebemos, já separei uma frase que achei bem forte. Agora nós vamos falar até o fim, que é o caso dessa carnavalesca. Multifacetada, criativa e que está aí falando e vai falar até o fim, pelo que nós estamos vendo aqui. Eu acho que a Carila vai circular, sabia? Ou será que ela fica na Unidos de Santa Marta? Eu acho que ela circula. Pergunto pra você que entende do riscado. Ela circula? Ela circula. Vamos dar um pulinho lá na dispersão agora, que tem novidade. Eu tô aqui com a Daphne e com o Wesley. Ela tem 13 anos e ele 16, né? Segunda vez que você desfila aqui pela escola. Sim, é a segunda vez que a gente está desfilando aqui. E ano passado a gente não conseguiu ser campeã, mas esse ano a gente consegue. E o que é que vocês vieram representando? Não sei. O que é que vocês vieram representando? A gente veio representando Lampião e Maria Bonita na festa junina. Você, Wesley, como é que você está aí sentindo, desfilando aqui pela primeira vez nessa nova intendente? É uma emoção muito grande desfilar aqui com a Escola Santa Marta. Sempre fui Santa Marta desde pequeno e é uma emoção muito grande estar aqui hoje dançando. Nota 10, obrigado, hein? É com você, Mônica. Ô Mônica, aquele falou que desfila desde pequeno, ele ainda é pequeno, né? Pois é, já se acha grande. Ele desfila desde pequeno, mas ele não sabe que continua pequeno. Continua pequeno. Deve ter começado. Muito lindo, né? Muito lindo.